Veja só este vídeo comigo dessa lavadora de alta pressão. Muito bom, parece ser boa, parece ser muito boa. Bom, tá montada a nossa lavadora de alta pressão. Vamos colocar a boia aqui dentro para puxar a água. Ó. Muito bom, a pressão é muito boa. Ó. Aplicar o sabão. Bom, testado e realmente aprovado.